Tô lembrando de uma vez que eu e ele, a gente saiu pelo cafezal. E aí ele começou a correr muito, muito, muito rápido. Aí do nada ele parou num lugar que eu nunca tinha visto aqui da fazenda, que dava pra ver a estrada. E aí quando eu vi aquilo, eu achei que era pra gente sair daqui da fazenda, sabe? Fugir assim, pra longe, assim. Esses eram os Bauman, primos e herdeiros do sobrenome mais importante de Santa Rita do Oeste. Eram donos dessa fazenda, que já tinha sido a maior produtora de café da região, mas que, com o passar dos anos, tinha virado só uma casa de veraneio com um pequeno cafezal. Quando passavam suas férias aqui, se isolavam na fazenda e mal eram vistos pelos moradores da cidade. Foi isso que você presenciou, uma experiência de quase morte. Eu iria registrar. Tinha uma presença meio fantasmagórica. E foi assim até 1992. Eu acho que tem que contar alguma coisa pra câmera, tem que contar uma coisa boa. Ô, Bia. Pra posteridade, Bia. Sei lá. Eu odeio essa fazenda. Os jovens Bauman desapareceram. E depois desse dia, os oito primos nunca mais foram vistos. Seus registros são a única prova de que um dia estiveram aqui. Bah!